Tô desesperado. Bom, tu tá desesperado porque quer, né? Vamos trabalhar e pronto. Mas também não tô tão desesperado assim, né, Djalma? Vai ficar na moleza, aí, reclamando. Que Deus deu, oi, que Deus dá, que Deus deu, oi, que Deus dá. Rapaz, eu tô rindo musicalmente. Ah, é? Tá rindo de quem? Uma piada que um amigo meu me contou, Eduardo, bicho, uma piada antiga, mas que eu não ri de rir. É do papagaio? Não, piada mais calorida. Eu já sei, é da formiguinha. É quando o elefante bota a formiga do outro lado, aí a formiga fala, o elefante... É isso não, é mais outra coisa. É outra piada que eu me lembro. Então, conta aí pra gente, conta pra gente. 3 caras que queriam almoçar, estavam duros, cara duro. Sabe, eu vou explicar, o cara é tão duro que era mais duro do que nós. Então tava ruim, né? Então, se os caras chegaram no restaurante, foram comer de graça. Cada um sentou numa mesa. Olha o plano, olha a região glútea que os caras têm. Cada um sentou numa mesa diferente do restaurante. Comeram. Na hora que o garçom foi cobrar com a conta, pra esse aqui, ele falou, mas como conta? Eu já paguei. Aí o garçom quis ser grossa. Eu já paguei. Aí o garçom, para não fazer escândalo, foi lá no gerente, falou, não deixa esse cara, para não fazer escândalo. Saiu pro outro. Chegou no outro, a conta. O cara disse, que conta? Já paguei faz tempo, eu tô aqui só fazendo hora. Aí o cara já ficou na dúvida, será que eu tô com amnésia, anestésia? Não é possível, eu tô com magnésia. Amnésia. Magnésia. Amnésia? Você sabe a diferença de amnésia para magnésia? Não. Amnésia, o cara não sabe para que lugar vai. É, e com magnésia? Já vai no lugar certo. Entendeu? Agora eu posso continuar a piada? Continua. Ah, já até apanhou a piada. Pois é. Esse aqui comeu, disse que tinha pago, e para não fazer escândalo não pagou, não cobraram. Esse aqui disse que também já tinha pago. O cara ficou na dúvida agora, poxa, será que eu já estou com a memória fraca? É. Aí foi, tudo bem, aí o restante tudo bem. Aí foi pro terceiro. O garçom chegou no terceiro e falou, mas rapaz, hoje não é o meu dia. 2 caras sentaram ali, comeram, na hora que fui cobrar, disseram que já tinham pago. É. Aí o terceiro falou, olha, não quero saber do seu problema, eu tô aqui para receber meu troco. Que Deus deu, que Deus dá, que Deus deu, que Deus dá. Palhaçada que a gente faz, né? E os homens ainda pagam, não. Eu gostei. Sabe o que eu tô achando graça? É. Nós estamos todo mundo rindo de otário aqui. Por quê? É por quê? Porque nós somos otários, rapaz. Nós não estamos com fome, estamos sem dinheiro. Isso. Qual o negócio? Aplicar esse golpe da piada, bicho. É fria, rapaziada, é fria. E é otário. Sabe o que tu é? Fria. Tu é otário. É o que você é. Deixa o ferro velho do Ceará aí, deixa ele aí calme. Vamos lá, eu não vejo a hora de gozar a cara desse garçom. Vamos lá, vamos comer, vamos fria. Eu acho que é fria. Rapaziada, sinceridade é fria. Com licença, Pois não. a sua conta, cavaleiro. Conta? Que conta? Ué, eu que bebo e o senhor que fica bêbado, meu amigo? Eu já paguei a conta. O senhor está enganado. Quem está enganado é o senhor! Eu já paguei a conta, o senhor veio me cobrar de novo? O senhor está pensando que eu sou o quê? Sou otário? Está escrito aqui na minha cara, otário, está escrito? Bom, justamente. Então não veio me cobrar 2 vezes. Não fico nervoso. Que acha? Isso aqui é uma peluca! Respeito. Não precisa, cobra 2 vezes é respeito? Eu vou me entender com a gerência. Vá por mim da beirada. Não fique nervoso, meu amigo. Eu estou nervoso! Não mentira. Cavalheiro, tudo bem? Tudo bem. É tudo em paz outra vez. Eu vou mandar servir um cafezinho para o senhor. É isso aí. Com licença. Doutor, gostaria que mandasse tirar a sua conta agora? Conta só se for do telefone. Porque do jantar eu já paguei. Eu só tô aqui dando uma limpeza com a peroba aqui na cremalheira. Só tô dando uma faxina aqui nas engrenagens aqui. Doutor, deve haver um engano que o senhor não pagou. Quem não pagou? Não, você me deixou louco, rapaz! Como é que eu como a comida? Faz junta dessa! E você tem coragem de dizer que eu não paguei! Esse mês, amanhã eu paguei!
favor. Esse mês tá mais batizado que filho de coroinha, rapaz! Doutor Acacilde! Não! Eu quero saber de onde eu faço um escândalo! Por favor, meu amigo, vamos sentar. Acalme-se. Aqui é um ambiente familiar, chover, um ambiente de respeito. Vamos entender com a gerência. Tudo bem. O senhor pagou. Garçom! A conta? Que conta? Eu só tô esperando o troco. A reputação das nada. Não se preocupe com a reputação. O senhor vai contar tudo isso no distrito pro delegado. Calma, peraí, eu acho que eu paguei. Eu acho que eu ia pagar. Doutor! Não tem doutor, não. Doutor, lá vai contar na delegacia. Doutor! Alô, quem fala? Perguntei primeiro. Didi Mocó. Sim. Kuma? 3 pilantras comeram no restaurante e não pagaram? Como é o nome? Zacarias? Dedé? Massum? Bom, sinceramente, eu não sei, eu conheço eles assim, de soslaio. Não, eu conheço de soslaio, socialmente. Tá legal. Eu vou dar um chega aí. Tá. Falei que era fria. Tudo bem, doutor? Como é que tá? E a família? Tudo bom, e As você? crianças tão boas? Beleza, maravilha, viu? Há tanto tempo a gente não se vê. Pois não é, Desculpa, a patroa, tá bem? Tudo bem, a família, todas bem, as crianças são maravilhosas. Você telefonou, qual é o problema? O problema é o seguinte, Didi, é que os 3 pilantras aí estão dizendo que são seus amigos. Tudo bem? Não. Salvação da lavoura, por favor. Você conhece esse cara? Eu conheço assim de soslaio. Eu vi alguma foto de jornal, mas não tô lembrando assim de Ô, Didi, imagina só o golpe que esses caras quiseram dar num restaurante. Imagina. Peraí, doutor. Que era? Dá licença, doutor. O senhor desculpa eu falar, mas não foi golpe, não. Como é que não foi? Didi, fala pra ele que nós não estamos mentindo, não. Como é que eu vou falar? Se foi o doutor Duarte que me contou aquela piada?